Como sempre, a Pequeno Anjo lançando produtos diferentes aqui para o pessoal de Cascavel e também de toda a região. Quem vai falar sobre isso comigo é a Cleo. Tudo bem com você? Oi, Thiago. Tudo bem? Então tá, joia. Como eu disse agora, vocês sempre estão buscando algo novo para o cliente, né? E hoje a gente vai falar de um carrinho que é um grande sucesso e muita gente usando, né? Muita gente usando, né, Thiago? Até as celebridades, né? Verdade, verdade. Então, mais uma marca nova aqui na Pequeno Anjo. E essa é a marca BC Designer. Certo. Ela é uma tecnologia alemã. Né? Então, assim, um carrinho bem diferenciado. Esse também por ser um modelo triciclo, né? Com três rodas. Esse é o modelo cobra. Acho assim que as marcas estão investindo nesse modelo também, né? Sim, bem usado, né, Thiago? Para quem tem o hábito aí de fazer uma caminhada, uma corrida, quem realmente vai usar o carrinho junto com o seu bebê, curtir esses momentos, né? É verdade, né? E eu acho que dá muito mais praticidade, né? Muito mais segurança também, né? Sim, Thiago, com certeza, porque a suspensão, então, o amortecedor, né, o tamanho de rodas, né, Thiago? Apesar do tamanho dele, ele é super leve, porque assim, a estrutura dele é 100% alumínio. Alumínio. Então você olha assim, mas quando você pega, que você coloca, é vai fazer um test drive, é super leve. A pessoa fica fazendo o Thiago balançando, mas é pra realmente as pessoas verem que é levinho. Levinho. Thiago, um diferencial muito legal, esse tecido aqui, todo ele tem proteção solar fator 50, todo o carrinho. Gente, olha, impressionante. Impressionante, isso, né? Porque hoje as indústrias estão investindo nisso, nas roupas e também no carrinho, né? No carrinho, é verdade. E eu achei linda essa composição de cor preta e branca. Maravilhoso, Thiago? Que bonito, que chique ao mesmo tempo. O diferencial dele é a cor também, né? Uhum. Ó, Thiago, sai esse Moisés, tá? Olha. Onde a mãe pode colocar virado de frente ou encaixar o bebê conforto. Porque daí o bebê conforto acompanha o... Não, essas são peças separadas. São peças separadas. Mas ele vai um suportezinho aqui e você vai encaixar o bebê conforto. E você vai colocar aqui bonitinho. Sim, olha, de frente, que legal, de costa, isso. Como a mãe quiser. Então sai essa parte, né, do carrinho também, ó. Vai virar o contrário, super legal. E daí você vai levando a criança olhando virado pra você. Pra você, né? E tudo muito fácil de ser encaixado, muito leve. Olha isso. Tem opcional também o Moisés, né? Tem gente que gosta de comprar carrinho com bebê conforto e Moisés. A gente pede o Moisés separado. Entendi. Aqui na loja, então vocês fazem por pedido, ou você sempre vai ter na loja um modelo desse? Eu sempre vou ter na loja, é porque mas esse daqui foi vendido. Né? Sim, esse foi vendido, Thiago. Mas tem outras opções de cores. É, a linha BC Design tem outros modelos também. Até o pessoal deve ter observado aí os artistas, né? Rafael Cardoso, sim. Thiago Lacerda. É verdade. Usado para os filhos. É essa mesma marca com outro modelo. Olha, então só. A gente vai trabalhar com a linha completa. Completa. Tá? O que você quiser da marca, você vai encontrar aqui na Pequeno Anjo. Agora, se por exemplo eu precisar, Cléo, de uma, como você falou, de um Moisés, de um acessório, quanto tempo demora para a gente conseguir aqui na loja? Thiago, como é uma linha importada, ele já vai estar disponível no estoque. É só questão de faturar. 10, 15 dias está na loja. 10, 15 dias está por aqui, né? Então você já pode se programar e vir conhecer. Porque sempre vai ter uma amostra aqui na loja, né? Sim, Cléo, para o cliente, enfim. Porque é diferente, né, Thiago? Você está vendo aqui, sentindo isso. Peso, pegando no é tecido, verdade. Né? E depois quando você vê... Claro, a gente não vai conseguir fazer aqui. Mas você consegue dobrar ele prático, sim, fácil, sim, né? Sim, fica compacto ao fechar, né, é verdade, Thiago? É verdade. Olha, realmente, assim, você olhando o acabamento, eu me apaixonei pela qualidade da marca. Mas isso, eu sempre digo assim, quando um produto é bom, diferente, porque a Cleo realmente se apaixona e ela fala com propriedade que ela gosta daquilo. E isso aqui é um dos produtos assim, né, com Cleo? Com certeza, né, Thiago? A gente passa mais confiança pro nosso cliente. Claro. Você acredita no produto, né? É verdade, é verdade. E você acredita no produto e consegue vender muito mais fácil. Até, e o cliente sai daqui satisfeito também, sim, né? Também, quando sabe das comodidades que encontra no produto, né? Sim, e tudo isso também, Thiago, com um preço bem legal. Aí fica dentro das outras marcas de importado na qualidade, tá? Você pode vir conferir. Que não é um preço exorbitante nem nada, mas aí eu acho interessante, porque a gente está mostrando esse modelo aqui, que é importado e tudo mais. Mas a loja trabalha com diversos modelos, ou seja, tem para todos os bolsos mesmo. Com né, certeza, Thiago. As melhores marcas, a gente tem muitas marcas só na questão de carrinhos, é né? É verdade. Então tem os nacionais com preços bons também, né? Então... Com certeza você vai encontrar algum aqui, né? O seu gosto e o preço que você quer investir nesse muito momento, bem. Né? Porque é às verdade. Vezes a pessoa... Não é porque eu não posso comprar, porque nesse momento ela não quer investir um valor tão um alto. Valor então tão vamos alto. Ver uma outra opção que... É verdade. O carrinho vai até que idade, mais ou menos? Thiago, o carrinho, por causa do selo do Inmetro, todos eles vão até 15 quilos, mas a gente sabe que ele suporta até mais, até né? Mais, 18 né? quilos. Uhum. Mas 15 quilos é uma criança aí com 3 aninhos. Eles não ficam mais do que mais isso, que, né? Até porque saem então caminhando e não querem parar nunca mais, né? Sim, vai usar no máximo muito tempo. Dia que eles estão cansados querendo carrinho, né? Verdade. Thiago, olha que diferencial onde vai aqui. A bolsa, os acessórios,
olha que tamanho. Até essa cliente que comprou esse modelo foi por causa disso, porque ela faz porque realmente é grande, a caminhada e ela queria que esse espaço fosse maior. E esse foi o carrinho que supriu a necessidade, né? Olha só, super legal. Gente, olha, uma opção bacana aqui da loja Pequeno Anjo. Agora, outra coisa que chegou aqui, vamos falar um pouquinho desse colchão, porque é novidade também, né? Novidade também. É um colchão para o seu berço, bem diferenciado, né, Thiago? Sai do tradicional. Ó, a gente vai até abrir aqui, para vocês terem uma ideia. Esse aqui é um colchão de molas. Mola, aham. A marca Ecoflex também, que a gente também tá começando a trabalhar na loja. É um colchão de mola, ó, com pillow top, né? Gente, que legal isso. Todo diferenciado, matelaçado. Toque dele, Thiago, maravilhoso. Mas isso, Cléo, sempre existiu? Ou é uma novidade no mercado, na verdade? Olha, já faz algum tempo que existe, sim, colchão de mola para berço, né? Então, mas aqui hoje, na loja é a primeira vez que vocês estão... Aqui na loja, para nós, é novidade. Olha só que legal. Porque, assim, é a necessidade, muitos clientes pedindo, então a gente sentiu a necessidade de estar trabalhando também. É verdade. Porque os pais já conhecem que usa para ele, o adulto. É verdade, então, sabe que a criança mesma... também vai, claro, vai gostar e vale disso. Vale a pena, né, Thiago, investir, porque às vezes a criança aí, ó, fica até 3, 4 anos no berço, né? Verdade. E já começa desde cedo dormindo super confortável. Né? Gente, olha, muito legal. Então tá aqui agora para vocês mais uma novidade, colchão de mola pro bebê, o carrinho importado, super bonito, diferente, ABC Design, é isso? Isso, aham. Muito bem. E como eu sempre digo, gente, qualquer dúvida que você tenha, é só ligar pra vocês, né? Passar aqui na loja pra vir conhecer o produto, né? Sim, Thiago, aí também salientando que agora esse inverno que tá aí, as crianças já estão, né? É verdade. De manhã, finalzinho de tarde, tá muito friozinho. Thiago, muita novidade, corre pra loja, é verdade. Chegou muita coisa linda. Toda semana que eu cheguei tem um monte de coisa sendo faturado lá em cima e já descendo, então realmente vale a pena. Passe aqui na Pequeno Anjo pra conhecer todas as novidades. Telefone pra gente? Nosso telefone é o 3038-3030. Loja Pequeno Anjo aqui na Avenida Brasil, esquina com Oswaldo Cruz. Não deixe para depois e passe por aqui. Obrigado, Cléo. Obrigada, Thiago.